Eu nunca imaginei que a mulher que meu filho amava fosse capaz de tanta maldade. Por anos, ela me humilhou, me fez engolir o choro. Mas a vida, ela tem seus jeitos de acertar as contas. E quando o meu momento chegou, eu fiz o que tinha que ser feito. Hoje, sentada aqui, com o meu chá de camomila, eu olho para trás e vejo que a vingança pode ser a única coisa que nos liberta de uma dor profunda. Meu nome é Elsa, mas podem me chamar de Dona Elsa. Eu já passei dos 75 anos, mas ainda tenho fogo nas veias e a memória afiada para contar a vocês essa história. Tudo aconteceu no Brasil, lá nas décadas de 60 e 70, quando eu era apenas uma mulher simples do interior, cheia de sonhos e de inocência. Se essa história já te tocou, se inscreve no canal e ativa o sininho. Me conta de onde você está me ouvindo agora. A minha infância... a minha infância tinha o cheiro do café coado na hora, o som das galinhas no quintal e a vista da horta que meu pai cuidava como se fosse um jardim de rei. A gente morava numa casinha de pau a pique, com o telhado de palha que, quando chovia, fazia um barulhinho gostoso. Não tinha luxo, mas tinha fartura. Tinha o doce de coco da minha mãe, que ela fazia no tacho de cobre e me deixava raspar o fundo, aquela casquinha queimada que era a melhor parte. E o pão de queijo que a gente comia quentinho, com queijo que a gente mesmo fazia no curral, logo depois de tirar o leite. Minha mãe, Maria, era uma santa. Seu sorriso era como o sol da manhã, aquecendo tudo. Meu pai, o José, era um homem de pouca conversa, mas de coração maior que a cidade. Ele me ensinou a plantar, a respeitar a terra. Ele dizia que a terra era como a nossa mãe. Ela dá o que a gente precisa, se a gente cuida dela com amor. A minha infância foi uma sementinha, plantada no chão fértil da roça. Eu corria descalça no barro vermelho, sentindo a terra úmida entre os dedos dos pés, subia em árvore, e a única preocupação era saber se a gente ia pescar no rio ou colher mandioca. Meu irmão mais velho, o Beto, era meu parceiro para tudo. A gente sonhava em ter uma vida melhor, de morar na cidade grande, de ter um rádio para ouvir música e notícias do mundo. Eu, na minha ingenuidade de criança, achava que o mundo era feito só de céu azul e brisa fresca. Que a vida era só isso: paz, família e o cheiro bom do mato. Eu me lembro de uma vez que meu pai me levou para pescar, e a gente ficou à tarde, toda sem pegar nada, mas a gente se divertiu tanto que nem sentiu o tempo passar. Era assim, a felicidade vinha das coisas simples, das conversas demoradas na varanda, do canto dos pássaros. Eu era uma menina feliz, cheia de sonhos e de um futuro, que na minha cabeça seria tão bonito quanto a paisagem que eu via da janela. Eu não via as nuvens escuras que se aproximavam, o temporal que viria para abalar tudo. A vida na roça, para mim, era a vida de verdade. Acordar com o canto do galo, o cheiro de orvalho no ar, a neblina cobrindo o pasto, era uma rotina que me dava segurança. Eu me lembro da minha mãe me ensinando a costurar, a remendar as roupas. Ela dizia que cada ponto era uma oração. E eu, na minha inocência, acreditava. A gente não tinha muito, mas o que a gente tinha, a gente valorizava. A comida na mesa era farta, os abraços eram sinceros. Eu me lembro do cheiro de chuva na terra seca, um cheiro que me acalmava a alma. A minha infância foi uma canção de ninar, suave e tranquila, que eu achava que nunca ia acabar. Mas o mundo lá fora, o mundo da cidade grande, já estava me chamando. E a vida, como o rio, não espera. Ela segue o seu curso e leva a gente junto, quer a gente queira ou não. Eu não tinha como saber que a minha canção de ninar estava prestes a virar um lamento, uma música triste que eu ia ter que carregar no coração. Eu me lembro perfeitamente da nossa casa. As paredes de barro tinham sido rebocadas com as mãos do meu pai e do meu irmão. A gente pintou de branco com cal, e a cada ano, no tempo da seca, a gente reforçava. A gente tinha uma varanda na frente, com 2 cadeiras de balanço que o meu avô tinha feito. Eu passava horas ali, balançando devagar, vendo o sol se pôr atrás do morro. O cheiro de mato, o som dos grilos, a conversa baixa dos meus pais lá dentro. Era um paraíso. Meu irmão Beto, um garoto forte e quieto, me ensinava a subir em árvores para pegar as mangas mais doces. Ele sempre me protegia dos meninos mais velhos. Ele era meu porto seguro, depois do meu pai. A gente passava tardes inteiras inventando histórias de princesas e de heróis, sentados debaixo do pé de jabuticaba. A vida era tão simples que chegava a doer de tão linda. A gente não tinha televisão, não tinha telefone, mas tinha o mais importante, um no outro. Tinha a família. E eu pensava que essa alegria, essa paz, era eterna.
que nada no mundo poderia me tirar aquilo. A ingenuidade, como o doce de coco da minha mãe, era boa e me preenchia. Mas, como o tempo, ela também tinha um fim. A minha mãe, com suas mãos habilidosas, fazia os melhores bordados da região. Ela me ensinou a ler e a escrever, usando a Bíblia como o nosso livro principal. Ela dizia que a palavra de Deus era a única coisa que ninguém podia tirar da gente. Ela me ensinou a ter fé, a ter força. A minha fé era tão grande quanto o meu amor pela minha família. A gente ia à missa todo domingo, e a igreja da vila era o nosso ponto de encontro. A comunidade era unida. Todo mundo se conhecia. Se alguém precisava de ajuda, todo mundo se juntava para ajudar. Era assim que a gente vivia. Era assim que a gente era. Eu me sentia parte de algo maior, de uma teia de amor e de solidariedade. Eu me lembro de ter visto uma moça da cidade uma vez. Ela parecia tão sozinha, tão perdida, apesar das roupas bonitas. Eu, na minha simplicidade, não entendi o porquê. Mas hoje, depois de tudo que eu vivi, eu entendo. A solidão é um monstro, que mora na cidade e na roça. Ele não tem lugar. Eu não tinha como saber que eu ia acabar encontrando esse monstro e que ele ia morar dentro do meu peito por muito tempo. A minha infância foi uma sementinha plantada no chão fértil da roça. Eu corria descalça no barro vermelho, sentindo a terra úmida entre os dedos dos pés, subia em árvore, e a única preocupação era saber se a gente ia pescar no rio ou colher mandioca. Meu irmão mais velho, o Beto, era meu parceiro para tudo. A gente sonhava em ter uma vida melhor, de morar na cidade grande, de ter um rádio para ouvir música e notícias do mundo. Eu, na minha ingenuidade de criança, achava que o mundo era feito só de céu azul e brisa fresca. Que a vida era só isso: paz, família e o cheiro bom do mato. Eu me lembro de uma vez que meu pai me levou para pescar, e a gente ficou à tarde. Toda sem pegar nada, mas a gente se divertiu tanto que nem sentiu o tempo passar. Era assim, a felicidade vinha das coisas simples, das conversas demoradas na varanda, do canto dos pássaros. Eu era uma menina feliz, cheia de sonhos e de um futuro que, na minha cabeça, seria tão bonito quanto a paisagem que eu via da janela. Eu não via as nuvens escuras que se aproximavam, o temporal que viria para abalar tudo. Eu me lembro de cada detalhe da nossa rotina. O som do pilão socando o milho na cozinha, o cheiro de mato queimado no ar quando meu pai limpava a terra, o barulho do vento nas folhas das bananeiras. Meu pai tinha um jeito de cantar enquanto trabalhava, uma canção simples, mas que me dava paz. A minha mãe, com a sua voz mansa, me contava histórias de fadas e de santos, e eu me sentia a menina mais sortuda do mundo. A gente não tinha muito, mas o que a gente tinha, a gente valorizava. A comida na mesa era farta, os abraços eram sinceros. Eu me lembro do cheiro de chuva na terra seca, um cheiro que me acalmava a alma. A minha infância foi uma canção de ninar, suave e tranquila, que eu achava que nunca ia acabar. Mas o mundo lá fora, o mundo da cidade grande, já estava me chamando. E a vida, como o rio, não espera. Ela segue o seu curso e leva a gente junto, quer a gente queira ou não. Eu não tinha como saber que a minha canção de ninar estava prestes a virar um lamento, uma música triste que eu ia ter que carregar no coração. A minha alma, que antes era como a água do rio, limpa e pura, estava prestes a ser poluída. E eu, na minha inocência, não tinha como saber. Eu estava pronta para a vida. Mas a vida não estava pronta para mim. Mas naquele ano, algo mudou para sempre. Para sempre. A minha infância... a minha infância tinha o cheiro do café coado na hora, o som das galinhas no quintal e a vista da horta que meu pai cuidava como se fosse um jardim de rei. A gente morava numa casinha de pau a pique, com o telhado de palha que, quando chovia, fazia um barulhinho gostoso. Não tinha luxo, mas tinha fartura. Tinha o doce de coco da minha mãe, que ela fazia no tacho de cobre e me deixava raspar o fundo, aquela casquinha queimada que era a melhor parte. E o pão de queijo que a gente comia quentinho, com queijo que a gente mesmo fazia no curral, logo depois de tirar o leite. Minha mãe, Maria, era uma santa. Seu sorriso era como o sol da manhã, aquecendo tudo. Meu pai, o José, era um homem de pouca conversa, mas de coração maior que a cidade. Ele me ensinou a plantar, a respeitar a terra. Ele dizia que a terra era como a nossa mãe. Ela dá o que a gente precisa, se a gente cuida dela com amor. A minha infância foi uma sementinha, plantada no chão fértil da roça. Eu corria descalça no barro vermelho,
sentindo a terra úmida entre os dedos dos pés, subia em árvore, e a única preocupação era saber se a gente ia pescar no rio ou colher mandioca. Meu irmão mais velho, o Beto, era meu parceiro para tudo. A gente sonhava em ter uma vida melhor, de morar na cidade grande, de ter um rádio para ouvir música e notícias do mundo. Eu, na minha ingenuidade de criança, achava que o mundo era feito só de céu azul e brisa fresca. Que a vida era só isso: paz, família e o cheiro bom do mato. Eu me lembro de uma vez que meu pai me levou para pescar, e a gente ficou à tarde, toda sem pegar nada, mas a gente se divertiu tanto que nem sentiu o tempo passar. Era assim, a felicidade vinha das coisas simples, das conversas demoradas na varanda, do canto dos pássaros. Eu era uma menina feliz, cheia de sonhos e de um futuro, que na minha cabeça seria tão bonito quanto a paisagem que eu via da janela. Eu não via as nuvens escuras que se aproximavam, o temporal que viria para abalar tudo. A vida na roça, para mim, era a vida de verdade. Acordar com o canto do galo, o cheiro de orvalho no ar, a neblina cobrindo o pasto, era uma rotina que me dava segurança. Eu me lembro da minha mãe me ensinando a costurar, a remendar as roupas. Ela dizia que cada ponto era uma oração. E eu, na minha inocência, acreditava. A gente não tinha muito, mas o que a gente tinha, a gente valorizava. A comida na mesa era farta, os abraços eram sinceros. Eu me lembro do cheiro de chuva na terra seca, um cheiro que me acalmava a alma. A minha infância foi uma canção de ninar, suave e tranquila, que eu achava que nunca ia acabar. Mas o mundo lá fora, o mundo da cidade grande, já estava me chamando. E a vida, como o rio, não espera. Ela segue o seu curso e leva a gente junto, quer a gente queira ou não. Eu não tinha como saber que a minha canção de ninar estava prestes a virar um lamento, uma música triste que eu ia ter que carregar no coração. Eu me lembro perfeitamente da nossa casa. As paredes de barro tinham sido rebocadas com as mãos do meu pai e do meu irmão. A gente pintou de branco com cal, e a cada ano, no tempo da seca, a gente reforçava. A gente tinha uma varanda na frente, com 2 cadeiras de balanço que o meu avô tinha feito. Eu passava horas ali, balançando devagar, vendo o sol se pôr atrás do morro. O cheiro de mato, o som dos grilos, a conversa baixa dos meus pais lá dentro. Era um paraíso. Meu irmão Beto, um garoto forte e quieto, me ensinava a subir em árvores para pegar as mangas mais doces. Ele sempre me protegia dos meninos mais velhos. Ele era meu porto seguro, depois do meu pai. A gente passava tardes inteiras inventando histórias de princesas e de heróis, sentados debaixo do pé de jabuticaba. A vida era tão simples que chegava a doer de tão linda. A gente não tinha televisão, não tinha telefone, mas tinha o mais importante, um no outro. Tinha a família. E eu pensava que essa alegria, essa paz, era eterna. Que nada no mundo poderia me tirar aquilo. A ingenuidade, como o doce de coco da minha mãe, era boa e me preenchia. Mas, como o tempo, ela também tinha um fim. A minha mãe, com suas mãos habilidosas, fazia os melhores bordados da região. Ela me ensinou a ler e a escrever, usando a Bíblia como o nosso livro principal. Ela dizia que a palavra de Deus era a única coisa que ninguém podia tirar da gente. Ela me ensinou a ter fé, a ter força. A minha fé era tão grande quanto o meu amor pela minha família. A gente ia à missa todo domingo, e a igreja da vila era o nosso ponto de encontro. A comunidade era unida. Todo mundo se conhecia. Se alguém precisava de ajuda, todo mundo se juntava para ajudar. Era assim que a gente vivia. Era assim que a gente era. Eu me sentia parte de algo maior, de uma teia de amor e de solidariedade. Eu me lembro de ter visto uma moça da cidade uma vez. Ela parecia tão sozinha, tão perdida, apesar das roupas bonitas. Eu, na minha simplicidade, não entendi o porquê. Mas hoje, depois de tudo que eu vivi, eu entendo. A solidão é um monstro, que mora na cidade, e na roça, ele não tem lugar. Eu não tinha como saber que eu ia acabar encontrando esse monstro, e que ele ia morar dentro do meu peito por muito tempo. A minha infância foi uma sementinha plantada no chão fértil da roça. Eu corria descalça no barro vermelho, sentindo a terra úmida entre os dedos dos pés, subia em árvore, e a única preocupação era saber se a gente ia pescar no rio ou colher mandioca. Meu irmão mais velho, o Beto, era meu parceiro para tudo. A gente sonhava em ter uma vida melhor, de morar na cidade grande, de ter um rádio para ouvir música e notícias do mundo. Eu, na minha ingenuidade de criança, achava que o mundo era feito só de céu azul e brisa fresca. Que a vida era só isso: paz, família e o cheiro bom do mato.
Eu me lembro de uma vez que meu pai me levou para pescar, e a gente ficou à tarde. Toda sem pegar nada, mas a gente se divertiu tanto que nem sentiu o tempo passar. Era assim, a felicidade vinha das coisas simples, das conversas demoradas na varanda, do canto dos pássaros. Eu era uma menina feliz, cheia de sonhos e de um futuro que, na minha cabeça, seria tão bonito quanto a paisagem que eu via da janela. Eu não via as nuvens escuras que se aproximavam, o temporal que viria para abalar tudo. Eu me lembro de cada detalhe da nossa rotina. O som do pilão socando o milho na cozinha, o cheiro de mato queimado no ar quando meu pai limpava a terra, o barulho do vento nas folhas das bananeiras. Meu pai tinha um jeito de cantar enquanto trabalhava, uma canção simples, mas que me dava paz. A minha mãe, com a sua voz mansa, me contava histórias de fadas e de santos, e eu me sentia a menina mais sortuda do mundo. A gente não tinha muito, mas o que a gente tinha, a gente valorizava. A comida na mesa era farta. Os abraços eram sinceros. Eu me lembro do cheiro de chuva na terra seca. Um cheiro que me acalmava a alma. A minha infância foi uma canção de ninar, suave e tranquila, que eu achava que nunca ia acabar. Mas o mundo lá fora, o mundo da cidade grande, já estava me chamando. E a vida, como o rio, não espera. Ela segue o seu curso e leva a gente junto, quer a gente queira ou não. Eu não tinha como saber que a minha canção de ninar estava prestes a virar um lamento, uma música triste que eu ia ter que carregar no coração. A minha alma, que antes era como a água do rio, limpa e pura, estava prestes a ser poluída. E eu, na minha inocência, não tinha como saber. Eu estava pronta para a vida. Mas a vida não estava pronta para mim. Mas naquele ano, algo mudou para sempre. Para sempre. Eu tinha uns 18 anos, já com o corpo de moça e os sonhos de mulher. Nessa idade, a gente é boba, né? A gente acha que o amor vai salvar a gente de tudo, que vai ser a nossa armadura. E eu achava mesmo. Foi nessa época que eu conheci o João, meu marido. Ele era de fora, tinha vindo trabalhar na fazenda de um tio dele. Era um rapaz bonito, de olhar sincero, de sorriso fácil e mãos calejadas de trabalho. A gente se apaixonou assim, sem querer. Nossos encontros eram na beira do rio, debaixo de uma mangueira que a gente carinhosamente chamava de Árvore dos Beijos. Ele me trazia flores do mato, que ele dizia ter o cheiro da minha pele, e me contava da vida na cidade grande, de como as ruas eram iluminadas à noite e as pessoas andavam apressadas. Eu me sentia a pessoa mais especial do mundo. Ele era o meu porto seguro, o meu farol. A gente se casou logo depois, com a bênção dos meus pais. Foi uma festa simples, na frente da igrejinha da vila. Minha mãe chorou de emoção, meu pai apertou a mão do João com força, e eu me senti a mulher mais sortuda do mundo. A gente se mudou para uma casa pertinho da nossa, e nossa vida era simples, mas cheia de amor. O João trabalhava na fazenda, e eu cuidava da casa, da nossa horta e da nossa pequena criação de galinhas. Depois de um tempo, o nosso primeiro filho, o Antônio, nasceu. Depois veio a Maria, a minha doce Maria, que tinha os olhos verdes iguais aos do pai. Eu me sentia completa, realizada. A nossa casa, mesmo pequena, era cheia de risadas e de cheiro de bolo no forno. A gente sonhava em ter nossa própria terra, em fazer a vida prosperar. Eu bordava toalhas de mesa para vender na feira e, com a ajuda de João, a gente foi guardando um dinheirinho suado. Ele falava para mim: Elza, a gente vai vencer na vida. Um dia, a gente vai ter tudo o que sempre quis. E os nossos filhos não vão ter que passar por nenhuma dificuldade. E eu acreditava. A vida era como uma colcha de retalhos. Cada pedacinho era um momento feliz. Eu não via as pontas soltas, as cores desbotadas que viriam depois. Eu estava tão cega de felicidade que não enxergava os sinais, as pequenas rachaduras que se formavam na nossa vida perfeita. A inocência da roça me protegia, mas a cidade grande, com a sua crueldade, já estava à espreita. Eu me lembro de uma vez, sentada na varanda, costurando um pano de prato, e o João chegou me abraçando por trás. Ele me disse que eu era a mulher mais linda do mundo e que a gente ia envelhecer juntos, debaixo daquela varanda, vendo os nossos netos brincarem. Aquele momento, com o cheiro de terra molhada e o calor do abraço dele, me fez acreditar que o futuro seria sempre bonito. Eu nunca imaginei que aquele cheiro, aquele calor, se tornariam apenas uma lembrança dolorosa. A vida, ela é cruel, e ela me provou isso da pior forma possível.
Ela me tirou a minha ingenuidade, a minha proteção, e me jogou num mundo que eu não conhecia. Um mundo de dor, de medo e de incertezas. E eu, na minha juventude boba, nem imaginava que o nosso conto de fadas ia se transformar num pesadelo. O João, que era o meu amor e o meu amigo, também tinha seus sonhos. Ele me contava que queria um dia comprar um caminhão, para poder viajar pelo Brasil e conhecer lugares novos. Eu me lembro de ter dito a ele que eu só queria estar com ele, onde quer que fosse. A nossa juventude era cheia de planos e de esperança. A gente economizava cada centavo, imaginando a nossa casinha no futuro, com os filhos correndo no quintal. Eu me lembro da felicidade que eu sentia quando o Antônio, nosso filho, começou a dar os primeiros passos. A gente ria, a gente chorava, de emoção. A vida, para nós, era um presente. O mundo parecia estar a nossos pés. E eu, na minha simplicidade, acreditava que a gente era forte o suficiente para enfrentar qualquer coisa. A vida me ensinou da pior forma possível que a gente nunca está preparado para o que vem depois. Eu me lembro de ter feito um vestido para a Maria, com um pedaço de chita colorida que a minha mãe me deu. A Maria, com os seus olhos verdes, parecia uma boneca. Eu me sentia a mãe mais orgulhosa do mundo. O João, quando viu a filha vestida assim, me abraçou e me disse que eu era a mulher da vida dele. Aquele momento de pura alegria se tornou um farol. Uma lembrança que eu me agarrei nos momentos mais difíceis. O cheiro de chita nova, o sorriso da Maria, o abraço do João. Tudo isso se tornou um tesouro que eu guardei no meu coração. Um tesouro que eu ia precisar, mais do que nunca, para me manter viva e sã. Eu me lembro de cada detalhe do nosso casamento. A comida era simples, mas farta. Tinha leitão à pururuca, arroz com frango e a farofa de mandioca que minha avó fazia. A gente dançou a noite toda, à luz de lampiões. Eu me sentia a rainha de um reino de felicidade. E o João, ele me olhava com tanto amor, com tanto orgulho, que eu me sentia a mulher mais bonita do mundo. A gente prometeu, um para o outro, que nada e ninguém ia nos separar. A gente prometeu que a gente ia ser um para o outro, para sempre. Eu me lembro de ter olhado para os meus pais, que estavam nos olhando com um sorriso emocionado, e de ter sentido a segurança de ter uma família que me amava. E o mundo, que eu achava que era só meu, parecia ter nos abraçado. O calor daquela noite de casamento, o cheiro de flores do campo, o som da sanfona. Tudo isso se tornou uma melodia que eu ia guardar no coração. E eu, na minha inocência, nunca imaginei que aquela melodia ia se tornar um lamento. A gente vivia em uma casa humilde, mas era o nosso castelo. As paredes de barro, que a gente rebocou e pintou de branco, as janelas de madeira que a gente fechava, com a noite, o fogão a lenha que me aquecia nos dias mais frios, a nossa cama, de tábuas de madeira e um colchão de palha de milho que a gente mesmo fazia, era o nosso ninho de amor. Eu me lembro de ter olhado para o João, dormindo do meu lado, com o rosto cansado do trabalho, e de ter sentido um amor tão grande que parecia que ia explodir o meu peito. Eu me sentia a mulher mais feliz do mundo, com a minha família, com o meu amor, com a minha vida. Eu me lembro de ter costurado um vestido para a Maria, com um pedaço de chita colorida que a minha mãe me deu. A Maria, com os seus olhos verdes, parecia uma boneca. Eu me sentia a mãe mais orgulhosa do mundo. O João, quando viu a filha vestida assim, me abraçou e me disse que eu era a mulher da vida dele. Aquele momento de pura alegria se tornou um farol. Uma lembrança que eu me agarrei nos momentos mais difíceis. O cheiro de chita nova, o sorriso da Maria, o abraço do João. Tudo isso se tornou um tesouro que eu guardei no meu coração. Um tesouro que eu ia precisar, mais do que nunca, para me manter viva e sã. Eu me lembro de ter olhado para o meu filho, o Antônio, com os seus olhos de criança, e de ter prometido a mim mesma que eu ia lutar, que eu ia dar a ele um futuro melhor. Eu me senti uma leoa, uma mãe que ia lutar com todas as suas forças para proteger a sua cria. Só que naquele domingo, meu destino foi riscado com sangue. Sangue. Eu me lembro do cheiro de sabão de coco no ar, porque era dia de lavar roupa. Eu estava estendendo as roupas no varal, e o João estava na roça, voltaria só à noite. Foi quando a Maria, minha filha mais nova, que tinha uns 5 anos, saiu correndo, atrás de uma galinha. Ela tropeçou, caiu, e um pedaço de pau pontudo que estava no chão machucou o joelhinho dela. Foi um corte feio, profundo. Eu peguei ela no colo, o desespero me subiu pela garganta. O sangue escorria, e o choro dela era de cortar o coração. Eu, sem saber o que fazer, saí correndo com ela até a única parteira que tinha na vila.
Quando cheguei lá, a velha Benedita, uma senhora de mãos calejadas, olhou para o corte e disse que não podia fazer nada, que o corte era fundo demais e que podia infeccionar. Ela me disse com a voz embargada de pena para procurar um médico na cidade, que ficava a 2 horas de distância dali. O João ainda não tinha voltado da roça, e eu, sozinha e desesperada, pedi uma carona para um vizinho, que estava de passagem. Ele me levou até a beira da estrada principal e me deixou lá, com a Maria nos braços. Eu fiquei ali, no sol forte do meio-dia, com a minha filha chorando de dor. Eu não tinha dinheiro para pagar uma condução e ninguém parava para me ajudar. As pessoas passavam em seus carros, olhavam para mim e desviavam o olhar. O desespero me tomou de um jeito que eu nunca tinha sentido. Era como se o ar tivesse sumido dos meus pulmões, como se o mundo tivesse se tornado um lugar escuro e frio. Eu olhava para minha filha, pequena e indefesa, e via a minha impotência. O mundo, antes tão colorido, se tornou cinzento. A minha roupa suja de sangue e de terra. Eu me sentia a pior mãe do mundo, a mais despreparada. Eu não tinha um rádio, um telefone, um único centavo no bolso. O único bem que eu tinha era o meu amor por ela, e ele não servia para nada naquela hora. Eu me lembro de fechar os olhos e pedir a Deus para me tirar dali, para me ajudar a salvar a minha filha, mas o céu permaneceu em silêncio. Aquele sol, que antes me aquecia, agora parecia queimar a minha pele, como se me punisse por não ser forte o suficiente. Eu senti o cheiro de suor, de poeira e de sangue. Foi o cheiro da minha derrota. O choro da Maria, que antes era de dor, foi virando um choro fraco, de cansaço. E eu, com medo de que ela desmaiasse, comecei a chorar também. Eu me lembro de uma carroça velha que passou, e o homem olhou para mim com uma expressão de pena, mas seguiu em frente. Ninguém parava. Ninguém me estendia a mão. Eu me senti abandonada por Deus e pelo mundo. Naquele momento, eu entendi que o amor e a inocência da roça não serviam para nada na hora da necessidade. O que valia era o dinheiro, a posição. Eu, na minha simplicidade, não tinha nenhum dos dois. A minha voz, que antes cantava canções de ninar, agora era um grito silencioso de desespero. Eu me lembro de olhar para o céu, de implorar por ajuda. Mas a única resposta que eu tive foi o calor sufocante do sol e o barulho dos carros que passavam sem parar. Eu me lembro do gosto salgado das minhas lágrimas, misturadas com o suor. Foi o gosto da humilhação, da impotência. Aquele pedacinho de estrada, antes tão trivial, se tornou o palco da minha maior dor. Eu me lembro da minha filha, tão pequena, com o rosto pálido e os olhos cheios de lágrimas. Ela me olhou e me perguntou: "Mamãe, por que ninguém para ajudar a gente?" Aquela pergunta, na sua inocência cruel, me quebrou por dentro. Eu não tinha resposta. Eu só tinha o meu desespero, o meu medo. Eu me lembro de ter apertado ela mais forte no meu colo, como se o meu abraço pudesse curar a ferida no joelho dela. Mas eu sabia que não podia. O tempo passava devagar, e o sol parecia mais quente a cada minuto. O ar ficava mais pesado, e eu sentia o meu corpo cansado. O cansaço de uma luta que eu não podia vencer. Eu me lembro de ter olhado para o horizonte, para a estrada que levava para a cidade, e ter sentido um ódio profundo. Um ódio pela injustiça, pela falta de humanidade. A vida, que antes era uma canção de ninar, agora era um grito silencioso, de desespero. Eu me lembro de ter fechado os olhos e de ter imaginado o meu pai, a minha mãe, me abraçando e me dizendo que ia ficar tudo bem. Mas eu estava sozinha. E a solidão naquele momento era a minha única companheira. Foi ali, com o barro nos pés, que eu perdi a minha inocência e me tornei uma mulher que sabia o que era o lado escuro da vida. Aquele pedacinho de estrada, com o mato seco nas beiras e o asfalto quente, se tornou o meu inferno pessoal. Eu me lembro de ter visto um passarinho. Ele pousou num galho seco e cantou uma canção triste. Eu me identifiquei com ele. Eu também estava ali, no meio do nada, com a minha dor. Eu me lembro de ter ouvido o barulho de um motor e de ter sentido um fio de esperança. Mas era só uma moto velha, com um rapaz que passou por mim e me olhou, com indiferença. A indiferença das pessoas me doeu mais do que a dor no meu peito. Eu me senti invisível. Eu me senti um nada. E a minha filha, que estava nos meus braços, estava sentindo a mesma coisa. Ela, com a sua inocência, não entendia por que a gente estava ali, sozinha. E eu, com a minha experiência, já estava começando a entender. A vida na cidade, o mundo lá fora, era feito de muros. E a gente, da roça,
não tinha a chave para abrir a porta. A gente era feito para ficar no nosso lugar, para não atrapalhar. E eu, na minha simplicidade, decidi que eu ia mudar isso. Eu ia encontrar um jeito de ter a chave. Eu ia lutar, com a minha força, com o meu amor, para que os meus filhos nunca mais passassem por isso. Aquele dia, no meio do nada, eu decidi que eu ia ser uma leoa, uma mãe que ia lutar com todas as suas forças para proteger a sua cria. O sol estava no ponto mais alto do céu, um sol que queimava a pele e a alma. Eu me lembro de ter me sentado na beira da estrada com a Maria no colo e de ter sentido o calor do asfalto queimar a minha pele. O choro da minha filha, que antes era de dor, foi virando um gemido fraco, de cansaço. E eu, com medo de que ela desmaiasse, comecei a chorar também. Eu me lembro de ter olhado para o céu, de ter implorado a Deus por um milagre, mas o céu permaneceu em silêncio. Aquele sol, que antes me aquecia, agora parecia queimar a minha pele, como se me punisse por não ser forte o suficiente. Eu senti o cheiro de suor, de poeira e de sangue. Foi o cheiro da minha derrota. E o gosto salgado das minhas lágrimas, misturadas com o suor. Foi o gosto da humilhação, da impotência. Aquele pedacinho de estrada, antes tão trivial, se tornou o palco da minha maior dor. Foi ali, com o barro nos pés, que percebi que ninguém ia me salvar. A Maria foi salva no fim. Um senhor bondoso, um caminhoneiro que se compadeceu da nossa situação, parou e nos levou ao hospital na cidade. O João chegou depois, preocupado, e me abraçou como se eu tivesse voltado da guerra. Mas o trauma me mudou. Eu não era mais a mesma Elsa de antes. A vida na roça, antes um paraíso, se tornou um inferno de inseguranças. Eu não queria que meus filhos passassem por isso de novo. Eu queria ter dinheiro, ter um médico por perto, ter um carro para levar meus filhos quando precisasse. Aquele dia me tirou a ingenuidade e me jogou num poço de preocupações. O João, que era um homem bom e paciente, fez de tudo para me animar, mas eu não conseguia. A ansiedade virou minha companheira. Eu ficava acordada a noite inteira, pensando em 1000 tragédias que poderiam acontecer com meus filhos. A gente se mudou para a cidade, na esperança de uma vida melhor, mas a vida lá era dura. O dinheiro do João, que agora trabalhava na construção civil, não dava para quase nada. E eu, acostumada com a fartura da roça, me vi sem chão. Eu tinha que racionar a comida. Eu não podia comprar roupa nova para os meus filhos. Eu me sentia uma fracassada. O meu corpo emagreceu. O meu sorriso sumiu. Eu me tornei uma sombra, uma mulher que andava pela casa sem rumo, sem brilho nos olhos. Eu só via a minha vida indo de mal a pior. A nossa casinha na periferia, que era para ser uma promessa de vida nova, era, na verdade, uma prisão. O João tentava me ajudar, mas eu estava tão afundada na tristeza que não conseguia enxergar a luz no fim do túnel. A solidão me consumiu, e eu me sentia uma ilha, cercada de gente, mas completamente sozinha. A rotina era a mesma: acordar, me preocupar, fazer o almoço, me preocupar de novo e dormir chorando. O meu coração doía, um tipo de dor que não se cura com remédio. Uma dor de alma. A dor de não ser capaz de proteger quem a gente ama. Eu me lembro de uma noite, eu olhei para o meu reflexo no espelho e não me reconheci. Eu me tornei uma estranha. Uma mulher velha antes do tempo. Eu nem imaginava que o pior ainda estava por vir. A fome, aquela que a gente só conhece de verdade quando não tem o que comer, bateu na nossa porta. Eu me lembro de uma vez, o João chegou em casa e me disse que tinha perdido o emprego. Meu chão desabou. Eu tinha que alimentar 2 crianças pequenas e não tinha nada na geladeira. Eu me lembro de ter que pedir um ovo emprestado para a vizinha e de me sentir a pior pessoa do mundo. O cheiro de ovo frito, que antes era um cheiro de festa, agora era um cheiro de vergonha. A gente comeu em silêncio e o choro engasgado na minha garganta. Eu via meus filhos comendo e o coração doía. Eu me sentia uma inútil, uma falha. A minha vida, que antes era uma canção de ninar, agora era um grito silencioso de desespero. Eu me lembro de uma vez, o Antônio, meu filho, me perguntou se a gente ia ter um rádio, como a gente sonhava na roça. Eu não tive coragem de responder. A esperança, que antes era um fogo que me aquecia, agora era uma faísca fraca, quase se apagando. Eu me afundei em uma tristeza profunda, uma tristeza que me sugava a vida. Eu me lembro de ter vendido o meu anel de noivado para comprar 1 quilo de arroz. O anel que o João tinha me dado com tanto amor se tornou um símbolo da minha derrota.
Eu me lembro de ter caminhado até a feira com o coração apertado e de ter sentido vergonha de mim mesma. Eu me sentia uma mendiga, uma mulher que não tinha conseguido proteger a sua família. A minha alma, que antes era tão cheia de vida, se tornou um deserto. Eu me lembro de ter olhado para os meus filhos, de ver a fome nos olhos deles e de ter prometido a mim mesma que eu ia lutar, que eu ia encontrar um jeito de sair daquele buraco. Mas a promessa era vazia, porque eu não sabia o que fazer. O meu marido, o João, que era a minha fortaleza, também estava quebrado. Ele andava pela casa com o olhar perdido, com o peso do mundo nas costas. A nossa casa, que antes era um lar, se tornou um túmulo. E eu, na minha solidão, me perguntava se a gente ia conseguir sair dali vivos. Aquele tempo foi como uma noite sem fim. O medo era um bicho que me mordia por dentro. Eu me lembro de ter que costurar os sapatos do meu filho, com um pedaço de arame, porque a gente não tinha dinheiro para comprar um novo. A gente comia pão com manteiga e café com leite. E eu me sentia a mulher mais rica do mundo, porque a gente ainda tinha aquilo. Mas o buraco no meu peito, ele não se enchia com pão e com café. Ele se enchia com o medo, com a solidão. Eu me lembro de uma vez que a Maria, minha filha, me perguntou por que a gente não voltava para a roça. Eu não tive coragem de responder. O mundo, que antes era um lugar seguro, agora era um lugar perigoso. E eu, a mulher que foi feita para amar e para cuidar, me tornei uma mulher que lutava, que se defendia, que se protegia. Eu me tornei uma mulher dura, com o coração fechado. E a minha tristeza, ela era um fardo que eu carregava sozinha. A vida na periferia, com as suas casas de tijolo e cimento, não tinha o cheiro de orvalho, não tinha o canto do galo. Ela tinha o cheiro de esgoto, o som dos carros, a conversa alta dos vizinhos. E eu, no meu canto, me sentia cada dia mais sozinha. Eu me lembro de uma vez, o João chegou em casa com o rosto pálido e as mãos sujas de cimento. Ele me disse que não ia ter como pagar a conta de luz. Eu me sentia a pior mulher do mundo. Eu me lembro de ter chorado, de ter gritado, de ter perguntado a Deus por que a gente estava passando por isso. A minha voz, que antes era um canto de amor, agora era um grito de dor. E o meu coração, que antes era um jardim de flores, agora era um deserto de tristeza. Eu me lembro de ter abraçado o meu filho, o Antônio, e de ter sentido a sua magreza. Ele, que era um menino forte, estava magro, estava triste, e eu, a mãe dele, não podia fazer nada. O mundo, que eu achei que era feito de amor e de paz, era feito de dor e de sofrimento. E eu, na minha simplicidade, estava aprendendo isso da forma mais cruel. A vida, ela é uma canção de ninar, uma canção de lamento e uma canção de vitória. Mas naquele momento eu só sabia cantar a canção de lamento. Eu me sentia uma derrotada, uma mulher que tinha perdido a sua alma. E a minha alma, ela estava perdida na periferia da cidade, no meio do barulho e do cheiro de esgoto. Eu nem imaginava que o pior ainda estava por vir. A luz veio de onde eu menos esperava. A dona Eulália, uma vizinha que morava perto da gente, viu o meu sofrimento. Ela era uma mulher de pouca conversa, mas de olho atento e coração enorme. Um dia, ela bateu na minha porta e me ofereceu um prato de arroz com feijão que ela tinha feito a mais. Ela me disse com a voz mansa: Elsa, não desista. A vida é como um rio. Às vezes a gente tropeça nas pedras, mas a gente continua fluindo. O rio nunca para. Ela me ajudou a encontrar um trabalho de faxineira numa pensão no centro da cidade, um lugar movimentado, cheio de gente que vinha de todo canto. Eu comecei a trabalhar e, aos poucos, fui me sentindo melhor. O dinheiro era pouco, mas me dava um senso de dignidade. Eu sentia que estava lutando por mim e pelos meus filhos. Eu me lembro de uma vez na pensão que a dona do lugar me deu uma barra de chocolate. Ela me disse que era para eu comer no final do expediente. Eu comi metade e guardei a outra metade para levar para Maria e para o Antônio. Aquele pequeno gesto me fez chorar de gratidão. Eu estava recomeçando, e o gosto do chocolate, misturado com a lágrima, me deu uma força que eu não sabia que tinha. Eu me lembro do cheiro de café da pensão, que me lembrava a minha mãe, e o som do rádio que a gente ouvia enquanto eu limpava. A vida, que antes era cinzenta, foi ganhando cores de novo. Aos poucos, a tristeza foi dando lugar a uma esperança, cautelosa. O meu sorriso estava voltando, devagar, mas estava. O João também notou a mudança. Ele dizia que o meu sorriso era como o sol da manhã, e isso o fazia feliz. A gente começou a se reaproximar, a sonhar de novo. Eu estava me reencontrando, me curando.
A dona da pensão, que se chamava Ana, virou a minha amiga. Eu contava pra ela da minha vida na roça, dos meus filhos, e ela me ouvia com atenção. Ela era como uma segunda mãe pra mim. A vida estava começando a ficar boa de novo. Eu me lembro de um dia que a dona Ana me perguntou por que eu nunca tinha falado sobre a minha vida na roça. Eu, com a voz embargada, contei a ela sobre a minha infância feliz, sobre o meu pai, sobre o meu irmão. Ela me ouviu com paciência e me disse que a vida era feita de altos e baixos e que a gente não podia se prender ao passado. Ela me ensinou a bordar de novo e me deu uns panos de prato para eu vender. Aquele pequeno gesto me deu uma força enorme. Eu me sentia útil de novo. A minha esperança, que antes era uma faísca, agora era uma pequena chama. Eu me lembrava da minha mãe, me ensinando a costurar, e me sentia perto dela. A pensão, que no começo era um lugar de trabalho, se tornou o meu refúgio. O cheiro de comida caseira, as conversas com a dona Ana, o som do rádio tocando músicas antigas, tudo isso me fazia sentir em casa de novo. Eu me lembro de uma vez, o João foi me buscar na pensão. Ele tinha conseguido um emprego de meio período e estava mais animado. Ele me disse que eu estava linda, com o rosto mais corado, e que ele estava orgulhoso de mim. Naquele momento, eu soube que a gente ia conseguir. Eu me lembro de ter abraçado ele e ter sentido uma paz que eu não sentia há muito tempo. A gente estava se reerguendo, devagar, mas estava. A vida, com a sua crueldade, também nos dá a chance de recomeçar. E eu, com a ajuda da dona Ana, estava recomeçando. A pensão, com a sua rotina agitada e as suas conversas, me deu um novo fôlego. Eu me tornei amiga das outras faxineiras. E a gente conversava sobre a vida, sobre os filhos. Eu me sentia parte de uma comunidade de novo. A minha vida, que antes era um deserto, agora era um jardim de esperança. A dona Ana era uma mulher de hábitos. Ela sempre me trazia um chá de cidreira no final do dia, e a gente conversava sobre a vida. Ela me disse que tinha perdido o marido muito cedo e que tinha tido que criar a sua sobrinha sozinha. Ela me contou que a sobrinha, a Lúcia, era o seu fardo e o seu castigo. Ela me contou que a Lúcia era uma mulher ambiciosa, que só pensava em dinheiro e em status. Eu, na minha simplicidade, não entendi o porquê daquele desabafo, mas eu ouvi com atenção. Eu me lembro de ter sentido pena da dona Ana e de ter prometido a mim mesma que eu ia cuidar dela como ela cuidou de mim. O cheiro do chá de cidreira, o som da voz mansa da dona Ana, o calor da amizade que a gente construiu, tudo isso me fez sentir que eu não estava mais sozinha. A minha vida, que antes era um buraco, agora estava cheia de coisas boas. Eu me sentia uma mulher forte, capaz de enfrentar qualquer coisa. A vida me ensinou, da forma mais dura, que a gente não pode desistir. Na pensão, a vida era uma correria, mas uma correria que me dava um senso de dignidade. Eu passava o dia limpando, arrumando, mas no final do dia, eu me sentia bem. Eu me sentia útil. O cheiro de cera no chão de madeira, o som dos hóspedes conversando, o barulho da máquina de lavar. Tudo isso era uma melodia que me acalmava. E a dona Ana, ela era o meu porto seguro. A gente conversava sobre a vida, sobre os sonhos, sobre os medos. Ela, que era uma mulher da cidade, com uma vida tão diferente da minha, me entendia. Ela me disse que a vida não é sobre o que a gente tem, mas sobre quem a gente é. E eu, na minha simplicidade, comecei a acreditar nisso. Eu me tornei amiga das outras faxineiras, e a gente conversava sobre os filhos, sobre os maridos, sobre a vida. Eu me senti parte de uma comunidade de novo. A minha vida, que antes era um deserto, agora era um jardim de esperança. Mas um nome voltou a me assombrar. Se essa história te tocou até aqui, me conta nos comentários. Quero saber se você já viveu algo parecido. O nome que me assombrava era Lúcia, a mulher que viria a ser minha nora. A nora que me humilhou por anos a fio. Acontece que a Lúcia era sobrinha da dona da pensão onde eu trabalhava, a dona Ana. Ela era uma moça da cidade, de nariz empinado e jeito de quem não precisava de ninguém. Ela me tratava como se eu fosse um nada, uma invisível. Ela fazia questão de me chamar de a faxineira e me olhava com desdém. Ela era cheia de preconceito e me fazia sentir pequena. Eu, no meu canto, engolia o desaforo, porque precisava do emprego. Anos depois, o Antônio, meu filho mais velho, conheceu a Lúcia. Ele não sabia, mas ela era a mesma mulher que me tratava mal. A Lúcia, espertamente, nunca contou pra ele que,
A conhecia. Eles se apaixonaram e, para minha surpresa, decidiram se casar. Eu tentei alertar o meu filho, mas ele, apaixonado, não me ouviu. Eu senti um nó na garganta, um pressentimento ruim. E eu estava certa. Depois do casamento, a Lúcia passou a me humilhar de forma sutil, mas cruel. Ela fazia questão de me lembrar de onde eu tinha vindo, de como a minha vida era simples. Eu me lembro de um dia que ela me deu um presente, uma vassoura nova, na frente de toda a família. Era um jeito de me lembrar do meu passado de faxineira. Eu engoli o choro, mas o meu coração se encheu de um ódio silencioso. Eu me lembrei das humilhações na pensão, do desdém no olhar dela. A minha alma de mulher da roça, que nunca abaixou a cabeça, estava ferida. A vingança veio de um jeito que a vida só pode orquestrar. A Lúcia, na sua arrogância, sempre falava mal da tia, a dona Ana, a mulher que foi como uma mãe para mim. Ela falava que a tia era uma velha antiquada e que morria de inveja da vida dela. A dona Ana, que agora estava idosa e doente, deixou, no testamento, uma grande parte da sua herança para mim. Ela nunca me esqueceu. E o segredo que eu guardei por todos esses anos, sobre o meu passado, sobre a pensão, sobre a dona Ana, sobre a Lúcia, era o meu trunfo. No dia da leitura do testamento na frente de toda a família, a Lúcia me olhou com desprezo. Ela não sabia o que estava por vir. O advogado leu o testamento e, ao final, olhou para mim e disse: Dona Elza, a senhora é a principal herdeira. A Lúcia, que sempre quis o dinheiro da tia, ficou branca, pálida. Os olhos dela, antes cheios de desprezo, agora estavam cheios de ódio e de inveja. O ódio nos olhos dela era o meu maior prazer. A vingança, eu descobri, pode ser um doce, mas amargo. Naquele dia, o silêncio na sala era tão pesado que se podia cortar com uma faca. O advogado, com a voz séria, continuou lendo os detalhes. A Lúcia, antes tão segura de si, agora se remexia na cadeira, as mãos suadas. Ela não podia acreditar. A mulher que ela tanto desprezou, que ela fez de tudo para humilhar, era a herdeira da fortuna que ela tanto cobiçava. Eu, no meu canto, sentada ao lado do meu filho, mantive a minha pose. Não dei um sorriso, não fiz um gesto de vitória. A minha vitória não estava na expressão, estava no meu coração. Eu me lembrei de todas as vezes que ela me humilhou, de todas as palavras cruéis que ela me disse, e senti um alívio enorme. Aquele peso que eu carreguei por anos, finalmente foi embora. Eu olhei para Lúcia, e ela me olhou de volta, com um olhar de fúria e de derrota. E foi ali que eu entendi que a vingança, apesar de ter um gosto amargo, pode ser a única coisa que nos liberta de uma dor tão profunda. Eu não queria o dinheiro, eu queria a justiça. E a justiça naquele dia foi servida. Eu me lembro de ter levantado da cadeira, com a dignidade que a Lúcia tinha tentado me roubar por anos. Eu me aproximei do advogado e, com a voz firme, pedi que ele fizesse a leitura do testamento de novo. A Lúcia, que estava com a boca aberta, tentou me interromper, mas o advogado a impediu. Ele leu, palavra por palavra, a parte em que a dona Ana me nomeava como a principal herdeira. Ele leu a parte em que a dona Ana dizia que eu era a única pessoa que a tratou com carinho e respeito. A Lúcia, que sempre se gabou de ser a preferida da tia, agora estava humilhada, exposta. A sua máscara de mulher rica e bem-sucedida tinha caído, e a sua verdadeira face de uma mulher invejosa e cruel estava à mostra para toda a família. O meu filho, o Antônio, que sempre me defendeu, mas que se calava por amor à esposa, olhou para mim com um olhar de admiração. Eu vi nos olhos dele o orgulho de ter uma mãe forte, que lutou e que venceu. A vingança naquele dia não era apenas minha. Era de todas as mulheres que já foram humilhadas. E eu, na minha simplicidade de mulher da roça, me tornei a vingadora. A que mostrou que a riqueza, a verdadeira, não está no dinheiro, mas no coração. A Lúcia, que estava sentada com a família dela, tentou se levantar, mas o marido dela, que estava visivelmente envergonhado, a segurou. Eu me lembro de ter olhado para os olhos dela e de ter visto a raiva, a humilhação, a derrota. E eu, na minha calma, me senti vitoriosa. Eu me lembro de ter pensado: você me fez sentir um nada, mas hoje você é o nada. A minha vingança não foi com palavras, foi com a minha presença, com a minha força, com a minha dignidade. E isso, eu descobri, dói muito mais do que qualquer palavra. Eu me lembro de ter olhado para a família da Lúcia, para os amigos dela, e de ter visto, nos olhos deles, a decepção.
A máscara dela tinha caído, e a sua verdadeira face de uma mulher cruel e sem coração estava à mostra para todo mundo. O silêncio na sala era tão pesado que eu me sentia a dona do mundo. Eu, a mulher da roça, a faxineira, a que não tinha nada, agora era a dona de tudo. E a Lúcia, a mulher rica e arrogante, agora era a dona de nada. A vida, ela é justa no final. Ela nos dá o que a gente merece. E a Lúcia, naquele dia, recebeu o que ela merecia. Eu me lembro de ter pegado o testamento com as minhas mãos que foram calejadas pelo trabalho e de ter sentido um arrepio. Aquele papel com as palavras da dona Ana era o meu troféu, a minha vitória. Eu me lembro de ter olhado para a Lúcia e de ter sentido a sua dor. A dor da humilhação, a dor da derrota, a dor de ter perdido tudo. E eu, na minha simplicidade, entendi que a vingança, ela pode ser um doce, mas um doce que deixa um gosto amargo na boca. A Lúcia, que me humilhou por anos a fio, agora estava humilhada na frente de toda a sua família, de todos os seus amigos. E eu, a mulher que ela tanto desprezou, agora era a dona da sua vida. A vida, ela é uma roda. E o que a gente faz de mal para o outro, um dia, volta para a gente. E a Lúcia, naquele dia, sentiu na pele o que ela me fez sentir por anos. E eu, na minha calma, me senti a dona do mundo, a dona do meu destino, a dona da minha vida. A vingança me deu uma alegria momentânea, é verdade. Eu vi a Lúcia se descontrolar na frente da família toda, e por um momento me senti vitoriosa. Mas com o tempo, eu entendi que a vingança não traz a paz. O dinheiro da herança me deu conforto, deu uma vida melhor para os meus filhos e netos. Eu pude comprar uma casa maior e ajudar a minha família de um jeito que eu nunca imaginei. Mas a dor que a Lúcia me causou, a dor que eu causei a ela, me assombrou por muito tempo. Eu aprendi que a vida é feita de escolhas, e a minha escolha de me vingar não foi a mais honrada. Mas ela me libertou de certa forma. A Lúcia, depois do ocorrido, se afastou da família. E eu? Eu me perdoei. Perdoei a mim mesma por ter sentido ódio, por ter buscado a vingança. Eu entendi que eu era humana, e que as minhas dores me fizeram ser quem eu sou. Eu me tornei uma mulher mais forte, mais resiliente. A vida me ensinou, da forma mais dura, que a gente tem que lutar, mas que a gente também tem que saber perdoar. Perdoar o outro e perdoar a nós mesmos. Hoje, sentada aqui, com o meu chá de capim-santo e o meu neto me fazendo companhia, eu olho para trás e vejo uma mulher que lutou, que sofreu, mas que nunca desistiu. A vida é como um rio, ela me ensinou. Às vezes a gente tropeça nas pedras, mas a gente tem que continuar fluindo. A gente tem que continuar vivendo. O cheiro de bolo que vem da cozinha, as risadas dos meus netos, o calor do sol na minha pele, tudo isso é a minha vitória. É a prova de que eu venci. Não a Lúcia, mas a mim mesma. A paz que eu sinto hoje não é a paz do dinheiro, mas a paz de um coração que, apesar de ferido, conseguiu se curar. Eu me sinto completa de novo, como eu me sentia na minha infância. Eu me lembro de ter conversado com o meu filho, o Antônio, depois de tudo o que aconteceu. Eu disse a ele que não era para ele sentir raiva da Lúcia, que o ódio nos envenena por dentro. Ele me ouviu com atenção e me disse que a minha força era a coisa mais bonita que ele já tinha visto. Eu me lembro de ter abraçado ele e ter sentido um alívio enorme. A paz que eu tanto procurei, finalmente eu encontrei. Eu não sou santa nem heroína. Eu sou apenas uma mulher, que viveu uma vida com as suas dores e suas alegrias. E se a minha história serviu para alguma coisa, eu espero que ela sirva para vocês. Que a gente possa encontrar a força de perdoar, de seguir em frente. Que a gente possa encontrar a paz, mesmo depois da tempestade. E que a gente se lembre sempre que a vida é feita de ciclos e que a gente sempre tem a chance de recomeçar. Eu me lembro de uma vez, sentada na varanda da minha nova casa, com o meu neto no colo, e ele me perguntou se eu era feliz. Eu olhei para ele, com o sol batendo no meu rosto, e me lembrei de tudo o que eu vivi. Me lembrei da minha infância na roça, da minha mãe, do meu pai, do meu irmão. Me lembrei do meu amor pelo João, do nascimento dos meus filhos. Me lembrei da dor, na beira da estrada, da solidão na periferia, da amizade da dona Ana, da humilhação da Lúcia. Eu me lembrei de tudo, e me lembrei que a felicidade, ela não é uma coisa, ela é um momento. E eu, naquele momento, sentada ali, com o meu neto no colo, me senti a mulher mais feliz do mundo. A minha vida, que foi cheia de altos e baixos, me ensinou que a felicidade,
Ela não é a ausência de dor, mas a capacidade de encontrar a paz, mesmo depois da tempestade. A vida, ela é uma canção de ninar, uma canção de lamento e uma canção de vitória. E eu, na minha simplicidade, aprendi a cantar todas elas. Eu me lembro de ter ido ao túmulo da Dona Ana e de ter agradecido a ela por tudo que ela fez. Por mim. Eu levei flores e me lembrei de todas as vezes que ela me deu um chá de cidreira, um abraço, uma palavra de carinho. Ela, que não tinha nada, me deu tudo. Ela me deu a dignidade, a esperança, a força. E eu, na minha simplicidade, entendi que a riqueza, a verdadeira, não está no dinheiro, mas no coração. E que o amor, ele é a única coisa que nos salva, que nos liberta, que nos cura. Eu me lembro de ter olhado para o céu, de ter agradecido a Deus por tudo que eu vivi e de ter pedido a Ele que eu pudesse um dia perdoar a Lúcia. O perdão, eu descobri, não é para o outro, é para a gente. O perdão é a única coisa que nos liberta de um ódio que nos envenena por dentro. E eu, na minha simplicidade, decidi que eu ia perdoar. Perdoar a Lúcia, perdoar a mim mesma, perdoar o mundo. A paz que eu sinto hoje não é a paz do dinheiro, mas a paz de um coração que, apesar de ferido, conseguiu se curar. Se essa história te tocou, se inscreve e ativa o sininho. Aqui sempre tem história real para lembrar que ninguém tá sozinho nesse mundo. Obrigada por me ouvir até o fim. Um beijo da Dona Elsa.